drank all night, acted all alright, had no need to. Fala galera, eu sou o Diego Costeira e hoje eu vou ensinar uma Hang 5. Primeiro passo do Hang 5 é ter uma noção do equilíbrio, né? De como é que controla. Eu, quando comecei a aprender, eu ficava muito brincando assim, ó. Ficava sempre assim, ó, parado, tentando equilibrar, tentando entender. Aí eu comecei a ver que pra, no Hang 5 é o seguinte: quando você tá andando, se tu vai cair pra frente, tu puxa a perna pra frente. Se tu vai cair pra trás, puxa a perna pra trás. É meio simples. E pra ter uma boa noção disso, é bom aprender o Peg Menno, que é quando tu anda assim, ó, na bike. O equilíbrio é o mesmo, né? De mexer o pé na pedana. Bom, pra entrar no Hang 5 tem duas maneiras. Uma, bota o pé na pedana, empurra o guidão pra frente, assim, ó, até sentar na bike. E aí, tu acha o ponto de equilíbrio. A segunda maneira é pulando do pedal direto pra pedana. Difícil não, já vai estar ali em cima, é só tu chutar a bike pra frente assim, que a bike vai descer e tu olha pra onde tu vai botar os pés. Pra ejetar do Hang 5 é um pouquinho diferente dos nose manual e outras coisas, que tu precisa virar o guidão na hora que tu for pular. Então tu faz assim, aí tu vai virar, empurrar com o pé e com a mão pra baixo, assim, ó, e sair por cima do guidão. A opção que tem pra, caso for cair pra frente, que eu usei pra aprender porque eu não sabia ejetar na época, é simplesmente o pé na frente, ó, tá aqui, ó, vai cair ali, bota os pés assim, ó, entendeu? Se não tiver muita velocidade, dá pra fazer tranquilo. Cast me far away, play these little games, acting all okay. Fazer curva no Hang 5 é o contrário do que andar no chão. Como assim? Vou explicar agora. Se tu quer virar pra lá, por exemplo, tu não vai virar pra cá, ó, o guidão. Tu vira pro lado contrário. É estranho, mas é assim, porque o quadro vai fazer esse movimento aqui, ó. Eu, quando tava aprendendo Hang 5, eu demorei muito pra pegar essa manha. Ainda mais pro lado contrário, o lado que o pé fica embaixo ali. Mas é basicamente isso, tá lá na base, vai querer fazer curva pra lá, tenta forçar o guidão pra cá, ó. Puxa ele assim, ó, pro lado, que vai fazer a curva perfeita. Cast me far away. Play these little games, acting all okay, today. Cast me far away, play these little games, acting all okay. Outro detalhe de fazer curva no Hang 5 é o seguinte: quando tu estiver ali na curva, tu tem como acelerar e frear a curva, no caso de fazer ela mais fechada ou mais aberta, ou mesmo depois de fazer ela para tu voltar a andar reto. Tu tá ali na posição da curva, tu pode puxar teu corpo pra cá, se tu quiser frear a curva, ou obviamente pra cá se tu quiser acelerar, fazer ela mais fechada. Então, se tu tá lá fazendo a curva e tu quer endireitar, começa a botar o corpo pra cá, pra depois fazer isso aqui, ó. Porque se tu fizer isso aqui direto, tu vai dar um 180 e vai perder a manobra. Bom, na entrada do Hang 5 é importante que tu bote o braço um pouco para trás, porque tu vai empurrar o guidão para frente, para tu não fazer assim, ó. Empurra ele e puxa com o pé para trás ali, ó, e faz esse movimento. Você tem que sentir que tu sentou na bike assim, para que tu tá firme braço e perna, porque daí tu vai achar um ponto de equilíbrio que vai ficar bem estável. No início é meio estranho, mas quando tu achar esse ponto, tu vai conseguir andar tranquilo.
Se o vídeo foi eficiente pro teu Rank 5, pode comentar aí também, pode me adicionar no Face que eu tiro dúvida também. Eu queria agradecer o meu mano Dudu, que fez a filmagem e edição do canal Dudu Tricolor. Foi saudade. Valeu por assistir e até a próxima. E aí, meu, o que tu me diz dessa porra aí? É sempre na hora que o cara quer gravar que acontece os bagulhos. Tá louco.